Cadê os vídeos? Não vai ter mais? Não vai ter mais vídeo? Pô, o canal parou? Cadê os vídeos? Tava esperando. Cadê os vídeos? Aí, não vai mais ter vídeo no canal? Top demais. E aguardando mais vídeos com Rum. Ouvi dizer que vocês não estão fazendo mais vídeo. E a desculpa é que vocês não tem mais editor. Segura aqui pra mim. Olha, eu sei que é uma coisa que ninguém gosta de fazer. Eu mesmo não gosto de fazer. Mas alguém precisa manter a ordem aqui. E eu vou ter que fazer isso agora. Então, tá aqui meu currículo. Eu posso ser o editor de vocês? Voltamos, caralho! Caralho, agora a gente tá de volta, finalmente, semanalmente. Semanalmente, agora? Toda semana. Toda semana. Semanalmente é significa dia? Toda semana. Sim. Não temos dia definido, mas uma vez por semana estaremos presentes. Se possível, lançaremos dois por semana, porém, o garantido é pelo menos um, né? E agora, finalmente, de volta e com um editor novo. Vou dar as boas-vindas aqui ao nosso querido amigo Thiago Duarte. Quem não conhece? Ninguém não conhece. Não conhece o canal do Thiago Duarte? Vá no canal do Thiago Duarte. Onde que tá o canal do Thiago Duarte? Tá onde eu quiser, porque eu sou o editor. Caralho! Pra quem não lembra, ele foi o primeiro cara que a gente entrevistou nesse canal. Você pode ver em algum lugar onde ele quiser, vai aparecer. Porque ele é o editor agora. Exatamente. Mas é isso aí, esse vídeo foi pra gente ter umas boas-vindas aqui, né? A volta, um grande retorno aqui no Showtime. Uma grande recepção ao nosso querido novo companheiro. É isso aí. Então, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Tenham entendido a referência. Porque deu muito trabalho. Deu pá, caralho. Foi 5 dias, 10 locações. 4 milhões de reais. 4 gramas. Foi foda, alimentar essa produção toda aqui foi foda. Mas isso aí, fiquem ligados no canal e se inscrevam aqui para não perder os próximos vídeos. Então, é? Então, valeu, falou e saúde! Você não se inscreveu no canal ainda. Também não deu like. Compartilhou? Também não, né? Então sabe, eu vou ter que. Infelizmente, né? Eu vou ter que dar um jeito nisso. Uni, Duni, Terra.